Namastê, bom dia. Como foi? Como tá sendo a semana de vocês? Meu nome é Raghunandan Das, a gente vai dar prosseguimento ao estudo do Bhagavad Gita não secundar, não sectário. Estamos no capítulo 3, verso 23. O Krishna está no meio do campo de batalha entre os dois exércitos. A guerra ainda não começou e ele está declamando para o seu discípulo Arjuna por que ele deveria lutar. Ok? Então vamos continuar. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Verso 23. Pois, se eu alguma vez deixasse de me ocupar na cuidadosa execução dos deveres prescritos, ó Bharata, de certo todos os homens seguiriam o meu caminho. Então aqui Krishna está falando da importância de quem é inspirado, de quem é intuído, de quem é um exemplo, de quem é um acharya, né? Alguém que ensina pelo exemplo e não de pessoas que querem demonstrar perfeição sem ser perfeitas, né? Mas mesmo essas pessoas, se elas inspiram alguém, o ideal seria que elas dessem bons exemplos, né? Quem está em cargos de poder, em hierarquias acima. Por que que ele está falando isso? Porque os homens seguem aqueles que estão acima, que estão em destaque. Então ele está dizendo, mesmo eu que sou Deus, se eu deixasse de me ocupar na cuidadosa execução do Dharma, todos os homens seguiriam o meu caminho. Então, eles olhariam e falariam: se o próprio Krishna encarnado está agindo de forma errada, imagina eu, posso ir também por qualquer caminho aqui, fazer qualquer coisa, né? O Krishna nessa época já era um rei, ele tinha a fama dele de Vrindavana, de Mathura, e agora ele morava em Dwarka, era o rei de Dwarka. E ele estava em Kurukshetra lutando pelo exército dos Pandavas. Verso 24: se eu não executasse deveres prescritos, todos esses mundos seriam levados à ruína. Eu seria a causa da criação de população indesejada e com isso destruiria a paz de todos os seres vivos. Verso 25. Assim como os ignorantes executam seus deveres com apego aos resultados, os eruditos também agem similarmente, mas sem o apego. E com o propósito de conduzir as pessoas no caminho certo. Executar os deveres com apego aos resultados. Essa é a definição de um devoto iniciante. Ok? Verso 26. Para não perturbar a mente dos homens ignorantes, apegados ao resultado fruitivo dos deveres prescritos, o sábio não deve induzi-los a parar de trabalhar. Ao contrário, trabalhando com espírito de devoção, ele deve ocupá-los em todas as espécies de atividades para que pouco a pouco desenvolvam a consciência de Krishna. Vamos ver a tradução desse verso? Original. Na buddhi pedan janayet agnanam karma sanginam Josayet Sarva Karmani Vidvam Yuktaha Samacharam.
sinônimo palavra palavra, né? Não perturbação da inteligência deve causar dos tolos que estão apegados ao trabalho frutífero. Deve encaixar todo o trabalho uma pessoa erudita ocupada praticando.